Oi, eu tava tendo um problema aqui no meu computador, que eu fui tentar ligar essa caixinha de som aqui, ó, da USB, tá vendo? E tipo, saiu o som, mas ficava saindo um chiado insuportável junto. Aí eu tentei atualizar o drive, né, e não deu jeito. Aí eu tava até pensando que a caixinha de som tava com um defeito, alguma coisa, né? Aí depois me veio uma ideia. Será que o computador não tá mandando energia suficiente pra caixinha de som? Por isso que ela tá chiando. Aí eu resolvi fazer um teste. Eu peguei um carregador desses aqui, assim, de celular, e arranquei essa parte aqui, tá vendo? Aí o que que eu fiz? Eu peguei a caixinha de som, na entrada USB da caixinha de som, liguei aqui, ó. Tá vendo? Aí eu peguei isso aqui, coloquei na tomada e liguei aqui normal no computador. E funcionou de boa. O som sai sem nenhum chiado. Esse carregador, como a maioria dos carregadores, é 5 watts a potência dele. E as caixinhas de som normalmente também são isso. Então você só deve ficar atento a isso. Seu carregador com mais de 5 watts, você pode acabar queimando a caixinha de som. Normalmente eles são 5 watts mesmo. Você vai encontrar essa informação aqui do lado, assim, bem pequenininho assim. Bom, gente, é isso. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, compartilha, que assim eu vou poder estar ajudando mais pessoas com as dicas do meu canal. Muito obrigado, até a próxima. Tchau.